tudo ótimo. Hoje vim trazer uma receitinha, ó, gente, muito fácil para vocês. Vamos usar apenas costela, linguiça, cebola e alho, gente. Essa receitinha é maravilhosa e muito fácil. E aproveitando, se você não é inscrito no meu canal, já vai aqui embaixo, se inscreve e deixa aquele like para mim, hein, gente? E bora lá para a receitinha. Os ingredientes que a gente vai precisar para essa receita é meia cebola picada grosseiramente e 2 dentes de alho inteiro. Vamos precisar de 700 gramas de linguiça toscana da sua preferência e 1,5 kg de costela. Vocês escolhem essas assim, ó. Quanto mais magrinha, melhor. Menos gordura, tá? E vamos lá, então, ao passo a passo dessa receitinha. Nessa receitinha, vamos necessitar da panela de pressão, ó. Vamos colocar aqui. Com o fogo desligado, vamos começar a montagem aqui dentro da panela. Vamos pegar a costela e vamos começar a arrumar assim, ó. Com o osso para baixo primeiramente. Vamos pegar todas que tem osso e vamos começar a colocar uma do ladinho da outra. Ó. Escolha aí os ossos e vamos arrumando aqui dentro. Vamos colocando aqui. Todas com o osso para baixo, tá? Senão queima o fundo lá. Tá? Ó. Agora vamos pegar as linguiças. Olha, gente, eu furei as linguiças com um garfo, com uma faca, ó. E vamos começar a ajeitar elas aqui em cima da costela. Vamos colocar elas aqui, ó. Esse prato não vai sal, tá, gente? O que vai salgar esse prato é a linguiça. Vamos colocando aqui, ó. Ó. Farei uma camada de linguiça e uma de costela. Agora, novamente, a costela. Colocando aqui. Esse prato fica bem saboroso, gente. E fora que é muito fácil, né? Fica desmanchando essa costela. Aí. Ó, coloquei a costela de novo. Agora, venho com a linguiça novamente. Mais uma camada de linguiça. Escolham aí uma linguiça de boa qualidade, tá? Que vocês gostem, que vai dar o gosto aqui, é a linguiça. Agora aqui por cima eu vou colocar a cebola e o alho. Neste momento a gente vai fechar a panela de pressão, tá? Vamos ligar o fogo. E a partir que ela comece a pegar o vapor, vocês vão deixar 40 minutos em fogo médio, tá, gente? E vamos deixar cozinhando. Olha, gente, uma coisa que eu quero falar pra vocês. Assim que vocês estampem aqui a panela, ela vai começar a estralar assim embaixo. Vocês vão pensar, nossa, tá queimando, mas não tá, tá? Espera um pouquinho que ela já começa a soltar o líquido da carne. E ó, a minha tá começando a chiar aqui já, ó. Já parou os estralos, já tá começando a soltar o suco da carne. E agora é só aguardar ela pegar pressão. Olha, gente, como vocês podem ver, a minha já pegou pressão. Agora vamos marcar no relógio 40 minutos. Aqui já deu os 40 minutos. Agora eu vou retirar a pressão da minha panela. Olha, gente, abri a panela, ó como fica. Tudo cozidinho, bem molinho. Essa receita, se você quiser estar servindo assim como está, pode servir nesse ponto, tá? Mas eu vou fazer como eu gosto aqui em casa. Eu vou colocar ela aqui num refratário e vou levar ao forno bem quente, gente. Só para dar aquela douradinha em cima. Vamos lá, então. Olha a linguiça. Vamos tirando aqui. Olha, gente, fica tudo muito cozidinho, ó. Que delícia. Olha, tá se desmanchando. Ó, se quiser servir assim, ó, é só fazer um arrozinho. Vou deixar aqui na descrição do vídeo um arrozinho, uma maionese, tudo a gente tem aqui no canal, gente. Faz para acompanhar esse prato que fica uma delícia.
Olha, gente, já coloquei aqui na travessa. Vou levar no forno bem rapidinho, hein, gente? Só para dar uma douradinha. Um forno bem quente. Olha, gente, como já falei para vocês, fica rapidinho no forno, só para dar uma leve dourada. Aqui vamos finalizar com a cebolinha verde, ó, para dar aquele toque bonitinho, decorativo, que eu adoro. E vamos cortar um pedaço, né? Pra gente ver como ficou. Olha, gente, muito suculento, olha. Está se desmanchando essa carne, ó. Olha, gente, não precisa nem de faca para comer. Olha, vou pegar mais um pedaço aqui. Uma linguiçinha. Olha, gente, que gostosura. Ó. Está se desmanchando, ó. Deixa eu mostrar bem de pertinho para vocês, ó. Que delícia. Vamos provar junto essa delícia? Olha, gente, que delícia que ficou a nossa costela. Esse prato também é chamado como churrasco de pescador. E fica igualzinho o churrasco mesmo, gente. Uma delícia, ó. Deixa eu chegar bem pertinho para vocês verem. Faça aí na casa de vocês, que essa receitinha é fácil e vale a pena, hein, gente? E você que caiu aqui nesse vídeo e ainda não é inscrito no meu canal, já vai aqui embaixo, se inscreve. Gostou do vídeo? Já deixa seu like para ajudar o canal, tá? E vamos experimentar nessa gostosura aqui. Será que ficou bom, gente? Olha aí. Fique aí. Um beijão para vocês. Eu vou ficar aqui experimentando, né? Essa delícia.